Início do último. Olha, vai, vai!
Boa, Nath! Aqui, ó! Vamos, Júlia! Vai você com a bola! Tá do lado, velho! É sabe, Júlia! Vai, Júlia! É sabe, Júlia! Calma, calma! Bola, bota, bota! Bora, tio! Frente, olha a mina! Glória a Deus. Foi Marinha. Bango. Bango, golaço. Eu sei. A Nath pegou a bola e jogou pra mim, ela tava olhando pra trás. Cara. Quando põe o microfone, sai o microfone. Vai ter microfone aqui. Mas quando põe o microfone, põe o microfone. Pega tudo. Mas só pega uma coisa, não é? Não, pega tudo. Funciona aqui. É, porque se tira pra fora. Pênalti cometido para o jogador. 13. Perdeu. Sua Nath! Nada, Júlia! Vai pro gol! Ah, fica só! Sua Nath! Vou marcar o jogador, número 6 do Flamengo. Passa, Júlia!
tu, Gabriel? Era o pau. Só ele. Ela não pôs.